galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Eu não sei a hora que vocês estão vendo o vídeo. E nesse vídeo, meus amores, iremos dar continuidade a Sim Speakers. A gente já tá em Avenida Frutífera, Morada Atraente. E hoje a gente vai fazer do dia 1 ao dia 5. Se vocês já gostam desse tipo de vídeo, já curte, já se inscreve no canal e já ativa o sininho na opção todos, porque assim que eu enviar um vídeo, você recebe a notificação e passa um tempinho aqui comigo, tá? Lembrando que a gente tá atualizando aqui, Sim Speakers, né? 2023, tem Subúrbios Arenosos, concluído, Calçada das Palmeiras, concluído, e a gente tá dando início hoje à Avenida Frutífera. Lembrando que eu tô gravando o vídeo em horário comercial, vamos assim dizer. E se tiver algum barulho de fundo, já sabe, né? Vizinhos. Então é isso. Vamos lá. Dia 1 de Morada Atraente. Coloca camas em Morada Atraente. Tem uma cama aqui já. Ó, então é só clicar nela. Clonar até dar 3. Eu vou pular. Falar com Johnny Jester. Clique em Jester e clica na opção falar. Conjurar planos para a vizinhança. Cadeira de jantar com mesa. Clica. Conjurar planos para a vizinhança. Reciclar caixas velhas, 12. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11 e 12 aqui. Dia 1 concluído. Vamos para o dia 2. Gastar simônios em Morada Atraente. Todo mundo sabe como é que eu gosto de gastar, né? Mas eu vou mostrar. É, porão, eu gosto de construir porão e comprar assim um cômodo, tá? É assim que eu gosto de gastar. Falar com Johnny Jester. Clique em Jester e clica na opção falar. Completar perfil de paquera no computador. Clica nele. Completar perfil de paquera. Encontrar cartas de amor, 14, né, nos objetos geométricos da casa. Computador. Banheira. Fogão. Geladeira. Cama. Só não sei se esse sofá vai, aquele pequenininho, e assim sucessivamente, tá? Lavar pratos sujos 6 vezes. Então, ó, tem esses pratos aqui no chão, viu? Então é 1, 2 aqui, 3, 4, 5. E o 6, tá onde? Aqui, 6. Dia 2 concluído. Vamos para o dia 3. Coloca plantas em Morada Atraente. Ele quer 2 plantas. Loja. Vou fazer o seguinte, eu vou colocar logo uma planta e vou colocar uma árvore
Vou botar essa árvore. E agora eu vou botar as plantinhas. Duas. Falar com Johnny Jester. Clica em Jester. E clica na opção falar. Conversar com paquera em potencial. Clica no sofá. Esse sofá não serve. Que aí é uma poltrona, né? Então vamos sala de estar. Jogo de sofá. Clica no sofá e conversar com paquera em potencial. Descartar montes de lixo. 5. 1. Dois, três, quatro e cinco aqui fora. Dia 3 concluído. Vamos para o dia 4, né? Vamos beber aqui uma aguinha para nos hidratar, que tá bem quente. Colocar as janelas em morada atraente. É só clicar na janela e clicar em clonar, viu? Eu não vou colocar, não. Aí vocês têm que colocar até dar 6. Falar com Johnny Jester. Clica em Jester. E clica na opção falar. Admirar crush. No telefone. Clica no telefone e admira crush. Comer queijo. Geladeira. Clica na geladeira. Comer queijo. Tirar selfies. Planta. Clica na planta, tira selfie. Só que esse processo vocês irão ter que fazer 8 vezes. Então clica na planta, tira selfie. Clica na planta, tira selfie. E vão repetir até dar 8. E agora vamos para o último dia, o dia 5. Falar com Johnny Jester, clica em Jester. E clica na opção falar. Investir em morada atraente. Clique em Jester. Tem investimento imobiliário, investimento inacreditável. Eu gosto sempre de investimento inacreditável. Mas aí fica ao critério de vocês. Organizar um encontro no computador. Clica nele, organizar um encontro. Não, eu cliquei no errado, viu, ó. Sem querer, eu cliquei na opção encontrar amendoins, que é nos objetos geométricos da casa. Então, foi computador, né? Pode ser na banheira, pode ser no fogão, pode ser na geladeira, pode ser também na pia. Ó, vou mostrar pra vocês, né? Pia, na cama, viu? Agora vamos fazer a tarefa certa. Encontrar e organizar um encontro. Clica no computador, organizar um encontro. Procurar percevejos. Na cama, 9 vezes. Clica na cama. Procurar percevejos por 9 vezes. Clica na cama, procurar percevejos e assim sucessivamente até dar 9. Pronto, o dia 5 foi concluído e o próximo vídeo a gente faz do dia 6 ao dia 10.
tá? Esse vídeo, meus amores, vai ficando por aqui. Curta, comenta, se inscreva no canal e ative a opção de sininho. Qualquer dúvida, já sabe, deixa nos comentários. Se eu souber responder, responderei. E se você souber tirar a dúvida do coleguinha, também responda. Vamos sempre nos ajudar. E é isso. Eu vejo vocês lá no próximo vídeo, tá? Beijos!